Hayek lança seu mais novo livro no nosso quadro Cidade Cultural. Vamos ver. Na arte, na literatura, na cultura de Paracatu, entre tantas diversas atrações que já mostramos aqui na nossa TV Cultura, agora no nosso quadro cultural, eu estou aqui com o escritor Hayek, que fez mais um de seus livros, Folhas em Branco. Ele vai explicar um pouco mais sobre isso. Tudo bem, Hayek? E aí, me conta um pouco mais sobre esse livro, o que ele transmite pra gente? Primeiramente, obrigado pela oportunidade. O Folhas em Branco, ele é um livro que ele fala sobre um homem que acaba sendo raptado, né, por um desconhecido. Ele nem sabe quem que é essa pessoa. E esse homem acaba forçando ele a contar o que aconteceu em 1955, amarrado em uma cama. E se ele não falar isso, a pessoa que ele mais ama pode perder a vida. É que é a Antônia, que é uma mulher incrível. O livro, ele tem uma temática que eu quero muito falar da temática em si do livro, mas eu só posso falar da temática para quem lê, porque eu coloco uma coisa machadiana, enganando o leitor no livro, porque você começa a ler o livro, você acha que é sobre algo, né? Que é só sobre a ideia do passado, sobre a busca de si mesmo. Mas o livro não é, não tem nada realmente sobre isso, né? Então, aqui já pode ser um spoiler dizer isso. Então, você vai conhecer a Antônia e o Augusto, duas pessoas extremamente diferentes, aí você vai ficar pensando, qual a relação dessas duas pessoas, né? Então, através disso, você vai descobrir o tema principal do livro. O livro Folhas em Branco, eu resumo sobre essa questão da busca do homem, né? Do Augusto, né, sobre o passado, mas por trás de algo oculto que nem ele mesmo sabia o que era, e ele acaba descobrindo, né, que o leitor também. E é uma história assim que o leitor vai mergulhar tanto no Brasil de 2001, Brasil de 2000 e 1955, né, porque tem um pano político, envolve o Augusto quando ele está com 25 anos mesmo, vai ser quando o Juscelino acaba de ganhar como presidente. Então tem muita coisa que acontece no Brasil ali que eu vou colocando nos pontos históricos também. Eu gosto muito dessa frase que está no primeiro capítulo do livro, né, que a Antônia está narrando, né, começa com a narração dela. No percurso da vida, aprendi que ninguém tem o controle do externo, a não ser Deus. Eu só consigo controlar o meu interno, as ações que pratico à minha volta. O que além disso, porém, não cabe ao meu controle. É onde que ela está dizendo que ela só consegue controlar, né, os sentimentos dela. O que está de fora, ela não consegue, como as pessoas, as ações, né, do mundo em si, né? E aonde que a pessoa, ela começa a entender, né, peraí, eu posso controlar as minhas ações, os meus sentimentos, então eu não posso fazer isso, eu não posso fazer aquilo, porque vai afetar a minha vida. Então ela está falando sobre isso. E a minha personagem, Antônia, ela é uma cristã, kardecista, né, ela é espírita, e o meu personagem, o Augusto, ele é ateu. Ele fica cutucando muito ela quando ele sofre um infarto, por exemplo. Ele até fala para ela assim, o seu Deus tentou me levar. Então, curioso, interessante, vale a pena você acompanhar. Esse foi o nosso quadro cultural para você aí, da TV Cultura Paracatu.